Essa igualdade conseguimos em teu seio a liberdade, vejo aqui o nosso peito da morte, o papelão toda a parte não me fala, sonho de que vai vir, a dor de esperança era verso, sem Deus tomou no céu risonho olímpico. Passou! Isso não foram os testemunhos. Por favor, perfilados no centro do campo para a entrega da premiação. Eu diria que o público presente... Abre mais!